e acabou com a história do ataque. Outra bola lançada. Tentou uma arrancada ali para o campo de ataque. Boa bola, Lucas. Fechou, bateu. Cruzamento veio pelo chão. Aí vai na segurança. Não inventa moda. A bola foi e voltou para ele. Cruzamento para a área. Tira, joga para longe. Afasta, joga para longe. O árbitro apita o final do primeiro tempo. 0-0 no placar. Teve mais iniciativa e tem mais time. Faltou botar a bola para dentro, mas teve situações e criou oportunidades para isso. É claro que a proposta deles é contra-atacar, joga por uma bola, mas às vezes pode arriscar um pouquinho mais. Bola em jogo para você ligado na Globo. Começa o segundo tempo. Busca no meio, faz um lançamento longo. E perdeu a paciência ali, perdeu a bola e fez a falta. Lançamento feito. Agora apertou e tocou a bola para fora. Thiago Heleno. Público presente na partida de hoje: 80.314. Fica um espaço muito grande entre os dois setores, né? É aquela história de preencher o meio-campo, criar no meio-campo para oferecer aos atacantes jogadas de gol. Madson. Resolve bater lá pra frente. Não é toda hora que dá pra sair tocando. Arboleda. Lucas. Vai ter que dar uma estilingada nela.
manda para frente, arma correria. Vai levando para o fundo, chegou na área. Rafinha. Franco. Arboleda. Vai fazer o lançamento buscando o campo de ataque. Fim do jogo! E nos pênaltis a decisão. Vamos aos pênaltis. Sai na frente, larga na frente das penalidades máximas. Pra fora! Acho que foi muito pra fora. É uma bola que você fala assim, pô, meia altura o goleiro gosta, mas ela sai fazendo curva, saindo do goleiro. Pé direito na bola, pro gol! E ele vai bem demais na bola, hein? Pode aumentar ainda mais a vantagem no placar. Bateu pro gol! Bate pro gol! Mesma bola, meia altura. Pro gol! É, e fica tudo igual. Três gols para cada lado. Pé direito na bola pro gol! Tranquilo, calmo, também jogou no alto, tirou o goleiro, deslocou o goleiro. Olho fixo na bola, goleiro, olho fixo no batedor. Vai para a cobrança do pênalti.